Urgente, nós precisamos cobrar da Prefeitura a retirada dos animais da rua. Castração só não resolve o problema. Nós estamos enxugando gelo. Um dos meus primeiros projetos é estabelecer a possibilidade de uma parceria com organizações sociais voltadas para a saúde animal, para fazer acolhimento, tratamento e preparar o animal para a adoção responsável, animais já chipados. O que a Prefeitura vem fazendo, fingindo que não está vendo, não pode mais acontecer. Isso é um problema de saúde pública e a Prefeitura tem responsabilidade sobre a retirada desses animais da rua. Nós não vamos permitir.